E hoje estamos aqui, galera, num paraíso chamado Lagoa Redonda, em Pirambu, Sergipe. Lugar lindo, tem dunas, olha. Uma bela de uma lagoa de água corrente. Muito top, viu, galera? É nóis. Se inscreve no nosso canal, deixa o like, compartilha com os amigos. Tamo junto. Ativa o sininho de notificações pra você não perder nenhum vídeo que a gente for postar, beleza? Valeu, Aventuras em Família 23. É nóis.